É assim, então é a primeira partida aqui do set dos Luigi Army Bros contra. Não tenho certeza quem é. Ah, é o Dan e o Guga. Isso, Dan e o Guga contra o Ultimate e o Kurato. Isso. O Ultimate e o Kurato que mandaram a dupla preferida, né, pra Losers. Isso. O Storm e o Rony. Inclusive já saíram no campeonato. Nossa, com certeza, cara. Eu sei que esse campeonato tá cheio de upset. É, nossa. Tem muito perdedor de todo lugar. É difícil de... É difícil de prever, a gente é mais acostumado a dar o favoritinho pro pessoal do Rio, de São Paulo, que a gente vê mais, né? Muita matchup que ainda não aconteceu. Nossa, ele quase pegou aquele ciclone. Enquanto isso, o Ultimate tá tentando forçar um combo ali no Google. O Luigi tem um combo game muito forte. Nossa, ele subiu reto, né, com o Smash. É, o famoso Yard Manaus. Né? Conseguiu um grab, mas o... Ele tentou dar um bummer e conseguiu mexer ali o fogo. Boa! É, esse troll do Sonic é um dos melhores pra combate. Assim. Não, ainda mais do Front Smash do Fox Interface. É, teve muito roll ali, a galera tá tentando fugir da Center Stage, ficar não tomar sanduíche, né? Agora ele tentou um dare ali, não conseguiu, acaba tomando um, né, com o seu próprio parceiro. Esse Spectro vai matar com certeza 146. Agora, o Kuga ele tem que dar um jeito de... O Kuga não, desculpa. O Ultimate ele tem que dar um jeito de segurar essa stop, porque eles estão com uma leve vantagem. O Kuhako acabou de perder a stop, eles estão com uma boa vantagem. Só que se o Ultimate perde essa, primeiro que vai ter aqueles momentos que fica só o Kuhako contra os dois. E... Nossa, bom até. E carregou o Up Smash, o Kuga tentou desafiar a invencibilidade do respawn ali, com o Derno deu certo. Muita gente assim acaba não subestimando a quantidade de frames do Kuga. São vários frames, né? Eu mesmo adoro bater gente. Tá bom, dash attack ali, o Nerd Leite que é bem rápido. Nossa, ele conseguiu o UP! Voltou com o ciclone. Eles já conseguiram um upset, eles estão e outro, é isso. Pau a pau. Pau é até ganhando, na verdade, né? Acertou ali um UP, porcentagem baixa. Ultimamente deve estar muito consistente com esses upgrades no campeonato. Especialidade dele. Ah, tentou salvar. Ah, salvou! Conseguiu. E ficou uma situação meio estranha ali pro Rafa e pro Dan. Dois conseguiram. Meu, eles estão jogando muito bem em duplo. Eles estão tipo, no primeiro round tiraram um pouco de sarro. Ah, não sei o que, não sei o que lá. Double Weave, não é uma dupla tão boa. Mas eles estão percorrendo a bracket inteira. Que você vê assim, tipo, o outro deve ter ganhado. Eles realmente venceram. Eles estão vencendo, eles não ganham, eles continuamente vencem. Bom State Spike ali. Estão jogando muito bem. 4 stops quase. Desculpa, gente, o Twitch está numa situação estranha aí. Mas sim. Vamos ver para onde o Los Forasteiros vão pegar, puxar o counter pick. Eu acho que eles talvez tentem Battlefield. Tower City o Fox mata bem cedo, né? O counter pick padrão. É, e vamos ver se eles conseguem abrir 2-0 ainda. O negócio é que o Kuga, né, por conta
jogadores são fortes, eles têm que tomar muito cuidado pra não tomar grab. Isso levou o custo, né? Além disso, claro, o churrasco tá indo então, de vez em quando, mas a gente seguiu ainda. Eu não sei se você lembra, mas na partida deles contra o Stormhold, quando ficou só o Storm, e eles deram grab no Storm, eles deram tipo 90% de dano no grab, assim, em dois minutos. Então, eu tô vindo de um Luigi de Agon, a gente de dois. De dois, em Fast Faller, assim que nem o Fox, vai ser muito pesado. Boa, que beijo! Ele, não é só o Ultimate, não é só o Kuhaku, os dois estão acertando muito bem esses upgrades. Os dois são consistentes. É, não, ele... Já várias vezes eu vi eles dando esse roll pra trás do QB aí, que nem ele acabou de dar, que é pra dar um trap no normal get up, assim. Eles estão... Tá vendo se eles estão espertos, né? Bom backer ali, jogou o Kuga pra fora. Nossa! Se pegasse, cara tem... se pegasse, ia evitar. O cara tentou spike de taunt. Se pegasse, quase. É questão de acertar os dois frames, né? Ah, ali. De novo, foi punido muito bem ali. Meu, tá tendo muito up B nesse campeonato. Bom grab ali. Bom, é, ali dava pra ele ter tecado já. Mas é um tech meio complicado mesmo. A velocidade que você voa aqui, o ângulo que você vai no chão é bem difícil. É meio difícil saber como que a animação do jogo acaba. É isso, você tem que conhecer o personagem. É, caiu com o Né ali, o Sour Spot Né que é um bom combo starter do Luigi, mas não conseguiu não tirar nada de novo. É, e continua assim, 4 estoques, sem, assim, não parece que eles vão perder essas estoques nada cedo. Kuga já tá na última e o Dan tá operando 100% da, 100% da segunda stop já. Nossa, esperou bem ali com o segundo dash. Até um dash attack ali, não sei se era a melhor opção. Nossa, ele parou na frente do shield ali do Haku. O Ifo ali foi punido por isso. Bem rápido a reação, assim, direto, já começou a pegar o... dar um médio. Só tô certinho do tempo de pegar na LED já. É, o Kaku acabou ali, né? Os outros mestres, não conseguiu achar ninguém. É, e eles são... Olha só, estão virem os toques agora. Conseguiram dar... Bom, mestres. É, o ângulo é meio estranho, mas chegou a matar, assim. É, se não me engano, a parte de trás da hitbox do Smash do Luigi manda pra frente e é da frente manda pra trás. Né? É parecido com a do Dr. Mario, né? O Kuga chegou ali com o DS e tomou um combo. É, o Dan tem que segurar esse toque agora. Se ele tomar alguma coisa, vai ficar muito difícil pro Kuga. Porque é aquela situação de dois Punish Games absurdamente fortes juntos contra o seu Char, né? É, talvez seja só eu, mas parece que os bichos estão ficando meio frustrados. Eles estão dando muitos ganhos. É, eles estão tentando vários kill moves assim no meio do nada, muita coisa no safe. Ih, nossa, mas consegue... a range desse up smash. É, nossa, aí a coisa tá feitíssima. Tem que tomar um jab jab up B ali. Olha, esse carregão. Ficou sem... Ah, pensei que ele ia tentar algum golpe. Talvez um Né ali saísse a bem. É, talvez. Pegou a reverse hitbox. Vai matar. Nossa, pegou os dois. Pegou os dois, ela conseguiu dar o confirm pra... Up air. Ah, eu pensei que ele ia dar um grab ali. Pegou um grab. Nossa, o Kuga tá se movendo muito rápido, tá jogando muito bem. Completamente tensos. O Kuga não pode ficar parado, né? Sim. O
assim, tá pulando muito, isso é meio perigoso contra o Luigi. É, os dois estão em kill percent e se o Kuga de alguma forma conseguir matar os dois, um V1 com o Kuga, ele é extremamente ah, bom mas... smash, meu louco. Rapaz!